que a gente iniciou a empresa. Iniciamos com as persianas, em seguida papel de paredes também. E vendo a necessidade de cortinas sobre medida, fomos atrás. Mão de obra difícil, então fui em frente, vamos lá, vamos costurar. E hoje eu confecciono junto com uma colega minha e fizemos todos os modelos de cortinas também. Então já tem um leque para a sua casa, né? Já entra as persianas, a papel de parede e as cortinas sobre medidas também. Temos todas as tecnologias, novidades. Hoje estamos trabalhando com as cortinas motorizadas, pés direitos altos que exigem, né? Controle remoto, programinha no celular, Alexa, bem bacana. As persianas, papéis de parede e também a manutenção, que é muito importante, né? Não é só apenas a venda. Depois exige, vamos dizer, um ano e pouco para fazer a retirada da persiana para fazer a limpeza. Um pé direito alto, exemplo, como, né, que o cliente vai tirar? Né? Então a gente vai até a casa do cliente, retira a cortina e aí o cliente pode mandar fazer a limpeza, depois a gente vai lá e instala. As persianas a gente faz a manutenção, nós mesmos fizemos a limpeza. E até mesmo quando o desgaste dos anos, vamos dizer, 5, 10 anos, às vezes acaba estragando uma persiana, alguma pecinha e tal, a gente faz esse trabalho também da manutenção. Caso o cliente esteja em dúvida na escolha da persiana apropriada para o seu lar, para a sua casa, ou até mesmo na cor, ele pode contar com a DRD Persianas e Cortinas? Com certeza. A nossa loja é uma família. Quem trabalha aqui é o meu esposo, no caso eu. Temos mais a nossa secretária, a Rosângela, então é bem, bem família. Quem vai até a sua casa é o Diego. A gente tem todo aquele cuidado para entrar dentro da casa. E a gente escolhe junto com o cliente. Não simplesmente a beleza, que é muito importante, mas pensando no futuro. A nossa cidade ela tem bastante problema com o mofo. Então, será que essa persiana é adequada, exemplo, para o seu lavabo, né? Ou para o seu quarto? Então a gente trabalha junto, qual o modelo melhor seria para o cliente, né? Hoje a gente está localizado em frente ao Mercado União Centro, na rua Marechal Deodoro, 1215, ao centro. Com abertura agora nessa loja diferenciada, haverá promoções para os clientes? Com certeza, e principalmente porque é mês das mães, né? Então a gente está com um prazo bem legal no cartão de crédito. Vale a pena vocês virem a fazer uma visita, conhecer todas as novidades. A gente fez bastante maquetes de cortinas, que antes a gente tinha maquetes pequenas. Hoje, com o espaço que a gente tem aqui, fizemos maquetes no tamanho que o cliente consegue imaginar como se fosse na sua casa. Então vale a pena você fazer uma visita para nós, não até mesmo para conhecer as maquetes das cortinas, mas também das persianas, que a gente colocou alguns outros modelos e principalmente as tecnologias que a gente conseguiu trazer para a nossa loja.